Deus, tá vendo? Olha a câmera aqui aí, tu tá muito alto. Amigo, fica aqui. Acho que aqui dá pra ver, gente. Já começou? É só, já. Ó, não, onde... Mas espera, chega um pouco pra lá, porque eu acho que eu tô no monte da pau. Deixa eu ver aqui. É, tá certo, fica aí mesmo. Não se mexe. Hello, pobrada, tudo bom, gente? Já posso me mexer? Boa tarde. Já, mas não se mexe saindo daí. Ó, vou começar falando, calma aí. Que ele não tem roteiro isso aqui. Ele sempre me pega assim. Gente, eu tenho outras roupas, tá? É porque... Eu só gravo vídeo com essa roupa, é oficial. Eu acordo... É o pijama dele, gente. Mas ele bota pra lavar. Tô com uma cara de sono. Tá, eu cheio de remela, cadê agora? Enfim, gente, esse vídeo é pra falar pra vocês sobre trabalho. Porque esses dias, um menino me mandou mensagem. Eu até postei nos meus stories, que o menino falou assim, Lucas conseguiu 2 empregos. Eu até botei, colocando o currículo, ele foi. Porque muita gente vem falando que, tipo, vem cá, Davis. É vídeo? É. Vem aqui, honey. Dá um oi pra minha câmera, que é new. Que é isso que você tá na mão? Um presente pra você. Sou honey. Oi, Willy! Gente. Vocês só dão um presente pro outro. Pra olha mim. O presente dele. É um deboche. É uma máscara pro seu pé. Ou seja, tá todo mundo agora sabendo, sabe? Em rede nacional. É que meu pé é prejudicado. Tá, sai. Mas tem que ser a Milha, eu adorei. Gente. 1,50, não sei onde que ele comprou. Na Dils, esse carimba da Dils. Na Dils. Pra que isso? É pro pé. Meu pé tá brabo. Isso que dá. Não é chulé. É problema assim. Sou honey, you should use that one. That one. Mas você tinha me proibido de usar. It's really good. Proibido, não sou com a tua cara. E tu comprou o creme e não me deu. Não comprei, é do Davis. Davis, gente. Que eu comprei. Mas isso daqui, ó, acaba com fungo, com tudo. Já mandei você botar. Vou botar. Que a gente passou até na cara, quase morreu. Ai, meu Deus. Ai, gente, deixa eu falar. Caraca, perdeu o foco do foco. O garoto te mandou... Falou que conseguiu 2 empregos botando currículo. É botando currículo. E tem muita gente que, mano... Mano, vem reclamando, vive reclamando. Que tipo, não consegui emprego. Que não tem emprego, bababá. Cara, eu até pensei. Eu até postei nos stories no outro dia falando assim. 90% das pessoas conseguem emprego. As outras 10, eu não sei o que acontece. Mas aí, gente, eu já morei em muitas casas aqui. O que acontece com a pessoa? A pessoa não sai pra entregar currículo, a pessoa só quer saber de indicação. A pessoa, ela fica, tipo, só por e-mail e tudo mais. Entendi. Mano, sai, vai entregar currículo, cara, tipo. E é pra ficar o dia todo entregar currículo, se você realmente quer um emprego. Porque tem gente que sai meia hora, dá, volta. Já entreguei 3 currículos, pra mim já tá bom. Aí depois vai reclamar, que eu não consegui emprego aqui, quando eu consegui emprego ali. Cara, eu morava com uma pessoa que, meu Deus do céu. Gente, sério, de verdade. A pessoa era insuportável, insuportável. Porque, tipo, não entregava currículo de jeito nenhum. Só queria saber de indicação e vivia reclamando da vida. Porque eu não consegui emprego. Porque eu não tenho dinheiro pra isso, tenho dinheiro pra aquilo, mas vivia gastando. Aí, tipo, vai aí, desanima vocês, falando que não tem emprego, não tem isso, não tem aquilo. Mas a pessoa mesmo não pega e não vai. Outra coisa. Não, aqui, assim, aqui, gente, não dá pra escolher emprego. Não dá pra escolher trabalho. Você tem que fazer o que te pagam. Então, assim, se você tem aí uma vida no Brasil confortável, ou que você não tá acostumado com esses trabalhos que as pessoas chamam de subempregos, não venha. Ou você venha com dinheiro pra você ficar o seu intercâmbio de boaça. Porque aqui, ou você vai ser KP, alguns lugares, assim, onde que eu sou KP. Eu acho busy, mas assim, a realidade é completamente diferente de outros restaurantes, que é bem mais busy mesmo, que é bem pesado. Então assim, é puxado. Você vai ter que trabalhar, você vai ter que colocar a mão na massa, é cansativo. Chega uma hora que você fala assim, meu Deus, o que eu tô fazendo? Mas não tem como escolher. Se você tiver um inglês melhor, você pode conseguir uma coisa um pouco mais leve. Mas isso também não é garantia, entendeu? É porque tem pessoas que são assim, o meu inglês é bom, então eu não vou pegar qualquer emprego. Não tem isso aqui não, querido. Se você não tiver passaporte vermelhinho, isso aqui, seu inglês não adianta de nada. É verdade? Cara, tipo, é que nem as pessoas, tipo... Daniela e Cristina era advogada no Brasil. Gente, Daniela e Cristina não tinha um inglês quando chegou aqui. Ela vai escolher emprego, gente.
Vai escolher emprego? Não vai, mano. Ela trabalhou de cleaner, trabalhou de floor staff. Não sei mais o que, que ela trabalhou, mas trabalhou disso tudo. Tipo, mano, não dá pra escolher emprego. Eu sei que muita gente tem muita, tipo, uma vida muito confortável no Brasil. Mas a partir do momento que você decidiu vir fazer um intercâmbio, mano, pesquisa. Cara, não tem inglês. Então com o que, que eu vou trabalhar? Pá, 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 pá. Já vai pra vir preparado. Porque chega aqui achando que vai conseguir um emprego na sua área. A pessoa o quê? Ah, eu vou chegar aí, eu vou trabalhar com business. Vou virar um escritório do lado de administração, vou trabalhar lá e pronto. Não vai. Mano, você não tem inglês. Cara, você, tipo… Acho que nem se tiver, porque aqui… Não, emprego consegue. Bom, mas no LinkedIn. Porque tem que pesquisar nos lugares certos. É, mas é porque emprego bom aqui também só dá pra quem tem passaporte, gente. Não, amigo, não é. Não é. Minha amiga, ela é part-time, ela conseguiu um emprego agora na área dela. Tipo, part-time. É, mas ela tem um inglês bom. Mas assim… Mas é ela uma... pesquisou. Mas não é uma coisa assim também corriqueira. Não. Não é todo mundo. Não. Mas também você não vai ficar esperando, né? Meu amigo, ele é de TI, que TI aqui é uma área muito forte. Cara, ele trabalhou de skateboard comigo durante, eu acho que 8 meses. Um pouco mais de 8 meses. Porque veio o primeiro intercâmbio dele. Enquanto isso, ele pesquisou, ó. Foi jogando na área dele. Mas até ele… Aí ele pegou na segunda renovação, tipo, o emprego na área dele. Agora já conseguiu o Critical Skills, que é o visto que dá pra trabalho. E tipo, mas se ele ficasse esperando ele chegar na área dele, ele ia ficar mais de 8 meses sem trabalhar. Sem ganhar dinheiro, só gastando. E a vida aqui não é barata. É, aluguel tipo... aqui não é barato. Assim, comer, você até come barato. Agora, a única coisa aluguel... que é alto é o aluguel. E não também é. Você vai querer viajar, você vai querer sair, beber, fazer essas coisas. Beber não é barato. Ou seja, só vai spend money, né? Quem tem família no Brasil nem se preocupa, né? Como eu vi muitas pessoas aqui, muitas pessoas. Ah, não preciso trabalhar porque minha mãe manda dinheiro, meu pai manda dinheiro. Pô, beleza, legal, mas assim você não cresce, você não aprende, não, e você assim, não ganha experiência. Mas chega uma hora também que vai saturar um pouco, porque você converte satura, do. Você manda, muda o real pro euro, é a diferença dinheiro, é muito grande. Muito gente. Dinheiro, muito dinheiro. Você perde muito dinheiro. E assim, também é procurar. É, sem perder o foco é muito importante, mas também é importante não se desesperar. Porque tem uma amiga minha na minha sala que ela tava chorando porque ela... 2 meses já e não conseguiu. Gente, é assim, você tem que já preparar a sua cabeça, vir com uma reserva legal. Eu não sou a pessoa mais indicada pra falar isso, porque eu não vim. Mas assim, eu dei sorte. Não dá pra contar com a sorte. Cara, assim. Existem 3 métodos. Eu já postei aqui nos vídeos, procura aí. É o e-mail, por e-mail, indicação e entrega no currículo, mano. Tipo, você não vai escolher uma só, outra só. Faz você três. Tá em casa, gente, a gente fica em casa. Quanto tempo na internet a gente fica, tipo, fazendo nada? Assistindo Netflix, mexendo no Facebook, Instagram. Quanto tempo a gente passa? Se a gente pegar, tipo, pelo menos umas uma hora o dia, tipo, pra ficar mandando só currículo, com certeza vai vir alguma coisa, que eu consegui vários empregos assim. Entregando currículo, você não só vai... Eu sei que é muito chato entregar currículo, gente. É muito chato. Mas é necessário. Mas é necessário, exatamente. Você vai sair aqui, como eu falei, eu saía de manhã com Daniela e Cristina, rodava ali minha área, que eu morava lá em D9, entregando o currículo, já pedia pra falar com o gerente, jogava no Google Tradutor e já mandava meu currículo pra lá, que eu só não deixava o currículo. Eu pedia pra falar com o gerente. E depois voltava, ia pra escola, saía da escola, entregava aqui pelo centro, só currículo. Depois consegui vários empregos também. Cara, mas aí a gente ficava meio que o dia todo entregando o currículo. É cansativo? É cansativo. É chato? É chato, mas a gente não tem de onde tirar dinheiro. Ou seja, você não vai passar fome, vai morrer aí, tipo, esperando... emprego cair do céu, né? Como certas pessoas fazem. E vocês vão ver que aqui você vai dar muito mais valor ao emprego do que vocês dão aí. Porque, por exemplo, eu não sei se é porque eu tô no meu primeiro emprego, mas eu morro de medo de perder meu emprego. Morre mesmo? Morro de medo de perder. Talvez com o tempo vá relaxando e tal, você vê que você consegue outros empregos, mas eu morro de medo. E outra coisa, não adianta ser muito negativo, gente. Tem que trabalhar a cabeça pra ser positivo. Gente negativa é o saco. É o tem um lá no meu trabalho. Porque meu você Deus. Contamina todo mundo à sua volta e as pessoas não te aguentam. Aí as pessoas deixam de te indicar por alguma coisa porque não tem paciência com você ou porque você é muito negativo e você sempre tá mal-humorado, sempre tá emburrado. Não adianta ficar emburrado, ficar mal-humorado, não vai te dar emprego. E nem vai levar a pessoa pra frente, vai ficar frustrada. Exatamente. Lá. Mano, eu trabalhava com uma pessoa que, meu Deus, eu gostava muito quando eu chegava, conversava.
Mas desde o primeiro dia que eu cheguei, que eu conversei com a pessoa só reclamava do trabalho, só reclamava. Eu ficava cheio, com a cabeça cheia. Até que um tempo eu passei a ignorar a pessoa. Porque, tipo, ela tava estressada com o trabalho e tudo mais, e aí só reclamava do trabalho e acabava me estressando, que eu me estresse muito rápido. Acabava me estressando e eu já fecho logo muito cara. Rápido. Aí, tipo, mano, aí parei de dar confiança pra pessoa, ai, tu mudou. Tá mais frio, tá que nem europeu, não fala mais nada. Eu falei, gente, eu só não te dou mais confiança. Por quê? Porque você só reclama da vida. E pessoas assim, eu quero distância, meu amor. Até que não tava nem falando, depois nem falou mais comigo. Mas assim, mano, cara, todo emprego é uma merda. Eu já passei por alguns empregos aqui, todo emprego é uma merda. Mas, tipo, tá saturado dessa merda, muda pra outra merda. Tipo, vai ser uma merda nova. Mas para de reclamar, gente. É, vai sair da rotina daquela merda e vai pra rotina de outra merda. É, mano, só assim. Mas o importante aqui, e aqui nós jogamos por hora. Então, assim. Ah, eu amo ganhar por hora. Gente, eu amo trabalhar. Trabalhou 20 horas, você vai ganhar por 20 horas. Trabalhou por 40, você vai ganhar por 40. Não é fácil conseguir emprego pra 40. Às vezes as pessoas têm que trabalhar em dois lugares diferentes pra conseguir fechar 40 horas. Mas tu conversando e tudo mais. Ainda mais se for pessoa, se o seu chefe for imigrante, você fala, pô, eu sou imigrante, você também já foi. E aí, que tal? Me dá umas horinhas a mais, tudo mais. Porque fato é, tem que trabalhar e tem que colocar tem o pé na rua e procurar. É, gente, fica cansado mesmo. Na Kings, gente, é 5 centavos, é Xerox. 5 centavos. Tipo, com 2 euros, tu faz várias impressões. Não tem como, mano. Papo reto. Tipo, ai. Cansado desse povo só reclamando. Só sabe reclamar, mas tira a bunda da cadeira pra ir começar a entregar currículo. Aí, ó, beijo. Inglês bom não é garantia de emprego, não tá? É. Não vem achando que, ah, eu tenho inglês ótimo e vou conseguir um emprego, seja lá de que... Não é garantia. Gente, sejam humildes. Essa é a palavra, humildade. Chega, procura qualquer emprego que te dê dinheiro. Enquanto você tá nesse emprego, se você não tem inglês, vai aprimorando. É, estuda, entendeu? E depois começa a procurar na sua área. Já começa a procurar na sua área. Primeiro, investe nos seus estudos, que foi pra isso que você veio. Pra aprimorar o seu inglês que você não tem, ou que você já tem. Obrigado por me lembrar disso. Né? E... Enquanto isso, o euro vai entrando, viagens vão saindo. LinkedIn tá ali, meu amor, já aplica pra sua área, qual seja lá. Seja lá qual ela for. É, eu vim com inglês zero. Tudo bem que agora ele tá menos um, mas assim, eu vim com inglês zero, consegui emprego, já falei aqui, a gente já fez um vídeo falando disso. Consegui emprego em 3 meses, saía pra colocar currículo, mas já acabou que foi uma indicação dele, eu tive 2 indicações, uma amiga minha, fiz trial, não rolou e rolou com a indicação dele, tô lá até hoje. Muito obrigado. Mas é isso, gente, também conta muito com a sorte, mas não dá pra ficar achando que vai acontecer, tem que ir atrás. Vai acontecer se você for atrás. Faça acontecer. Beijo, pobre. Eu vou mudar o figurino, tá, gente? Prometo.